caiu agora na madrugada, de uma hora pra outra, a grossura desses pinos, menino. Fala pessoal, beleza? Como é que vocês estão aí? Tudo na paz e no sossego? Espero que sim. Aproveitando aqui um abraço especial aí para a Eliana Torricelli, né? Que Deus abençoe grandemente sua vida, a vida do Caco, a vida do seu gatinho e de toda a sua família. Muito obrigado pela força de sempre, ok? Eliana aí, sangue bom, demais da conta. Um salve especial aí também, né? Para Débora Guedes, amor aí, tamo junto, muito obrigado pela força de sempre também, né? Um salve especial aí também aí para a Andrea lá no Japão, que tá na correria também, o negócio tá puxado, mexe com uma coisa, mexe com outra, tá daquele jeito, cachorrinho, graças a Deus já melhorou, já voltou a passear, né? Vocês viram aí nos shorts mesmo, passeando aqui lá, os cachorrinhos da Andrea lá do Japão, gente, vestido de roupinha e tudo, top demais da conta, né? E o seguinte, como vocês viram, a gente tinha comentado em relação à questão de Barão, né? Infelizmente, Barão começou as feridinhas de novo. Então a gente veio tratando dele já durante bastante tempo, lembrando que ele tem leishmaniose. O pessoal aí mesmo que tem cães com leishmaniose sabe como que é. Muitas vezes fica muito tempo sem dar problema nenhum. Mas às vezes aparece um probleminha ou outro, principalmente a questão das feridinhas, né? Então isso daí é muito complicado, então tem que ficar tratando, e principalmente cachorro que tem a pelagem clara, né, ao ponto muitas vezes até de ser branco, tem alguns caramelo, né, principalmente ali cães que tem sangue de pitbull, monster, né, tem muitos cães aí que tem problema de dermatite, tem problema ali, infelizmente, no pelo, né, tem problema ali também naquela pele, a pele começa soltar muito pelo, fica fraco, fica coçando, né? Então isso aí tudo aí, gente, é muito comum na questão aí dos pitbulls que são brancos, muitos têm esse problema de pele. Alguns monster também às vezes têm, né? Tem uns também da coloração marrom e chocolate que também dá esse probleminha de pele, né? E cães ali, uns que são caramelo, bem clarinho, tem uns também que dá um probleminha de pele. No caso mesmo do Barão, ele é um cachorro, grande parte do corpo dele tem branco, né? E bem nessas partes, às vezes, antes feria bastante por causa do próprio probleminha de pele. Depois normalizou, parou com isso, com um tempão sem problema. E depois começou a surgir de novo a questão aí das feridinhas. Como ele faz o tratamento da leishmaniose, então muitas vezes vai e depois volta. Tem algumas pessoas que até comentaram mesmo no outro vídeo em relação a isso, né? O problema mesmo que os seus cães também dão as feridinhas. Aí trata e tal, depois vai ficando normal de novo. Só que isso às vezes demora um pouco, né? Então a gente sempre tem que ficar o quê? Atentos a tudo isso. O cachorro ali começou a ter um problema de pele ou qualquer coisa do tipo, tem que acionar ali a questão do veterinário para poder ver o que está acontecendo, né? E a questão mesmo do cão que já faz o tratamento da leishmaniose, muitas vezes é o procedimento. É o procedimento. Então, às vezes, a gente fica apavorado logo no início, antes o cão muito assustado em relação a isso, mas depois a gente vai acostumando. A gente sabe que fazendo o tratamento certinho, bonitinho, depois não vai ter mais esse problema. É como um tempão, sem problema nenhum. Mas, às vezes, infelizmente, acaba voltando, né, gente? Esse problema, infelizmente. Aproveitando aqui, um salve aqui, mandei um abração aí para a Andrea, né? Lá no Japão, tamo junto sempre. Também Débora Guedes, um abração. Também aqui Zuleide, um abração especial para Zuleide aí que acompanha o canal também. Quem quiser um salve, é só tá comentando aí, tá bom? Também a Francisca Muniz, um abraço, tamo junto sempre. Também aqui o Jonathan Gomes, né? Sempre aí fortalecendo o canal, que Deus abençoe, ok, Jonathan? Abração, cara, tamo junto sempre, viu? Também a Rosa Farias, tamo junto, ok, Rosa? Abração pra você e toda a sua família. Também aqui a Suzana Lúcia. E aí, Suzana, como é que tá a vida? Tudo na paz, no sossego? Abração pra você e toda a família, beleza?
Também aí, deixa eu ver, André Santos. Abração, André, tamo junto, cara. André aí sempre tá participando, né, comentando. Um abraço, tamo junto. Salve aqui também aqui para a Vânia, né? A Vânia Margarida da Silva. Olha, até o nome todo, né, Vânia? Abração especial para a Vânia. Um abração. Como é que tá aí o tempo? Tá chuvoso? Como é que tá aí? Tá sol? Como é que tá aí? Coloca aí na região suas aí, está chovendo bastante. Também um abração aqui, ó, sempre marcando presença, né? A Joelma. Joelma, um abração, Joelma. Tamo junto sempre. É a Joelma Vieira, né? Vieira da Silveira. Um abração, Joelma. Tamo junto. Um abração aqui também aqui para o Bruno. Bruno Magalhães. Tamo junto, Brunão. Forte abraço, cara. Também chegando aqui, né? Deixa eu ver. A Rose. Rose Santos. Aí tem um ZZI, né? Santuzzi, é isso mesmo? Abração, Rose. Tamo junto, um abraço mesmo. Forte abraço. Vamos retar, esse abraço foi bem abraçado. Foi um abraço, forte abraço. Aí sim, tamo junto. Também aqui a Vilma. Vilma Morales. Abração, Vilma. Muito obrigado mesmo aí por compartilhar aí um comentário. Quem puder compartilhar os vídeos também, eu agradeço. Chegando aí também aí, Norma. E aí, Norma, tá tudo normal? Tudo na paz? Abração, Norma. Tamo junto sempre. Também aqui, deixa eu ver aqui. As cadelinhas. As cadelinhas e curiosidades. Um abração aí para as cadelinhas e curiosidades. Tamo junto. Também Lúcia Pereira. Forte abraço. Quem quiser, um salve, comenta aí, tá bom? Também aí a Vilma Alves, forte abraço. Também aí a Jussi, tamo junto, Jussi. Um abração pra você e toda a família. Também aqui a Rosângela Oliveira. Rosângela aí que é das antigas, né? Sempre tá aí participando. Que Deus abençoe. Também a Marilene Klein. Tamo junto, Marilene. Forte abraço sempre. Também aqui Claudineia, né? Um abração especial aí para a Claudineia. Claudineia tem um nome bem grande ali junto. Vamos ver o que, que tem aqui, ó. Claudineia, eu tenho pânico. Deg. Claudineia, eu tenho pânico. Pânico Deg 864. Ô, retada! O que, que é? O que, que é esse Deg? O que, que é, Claudineia? Você tem pânico disso daí? Deg? Coloca aí, por gentileza, que agora fiquei curioso, tá certo? Salve especial também para a Suzana Barros, né? Abração, Su, tamo junto. Também aqui, Godo. Ah, Godofer. Deixa eu ver esse negócio agora. Agora deu um travo ali no meu vídeo. Godofer very great. Não saiu não, mas é um negócio de jeito. Mas aí que ele tá falando ali que ama esse gigante, que no caso ele é o Bob, né? Que foi no vídeo do Bob. Ah, Vilma Oliveira, um abraço, tamo junto. Bob ainda trabalha? Dá trabalho. Deixa eu ver aqui. Ah, Ira Cordeiro, tamo junto. Um abraço, Ira Cordeiro. Também aqui, chegando junto aqui, Lília Noranha da Silva, um abraço, tamo junto, Lília. Também a Cristina, né, Cristina Martins Fonseca, sempre comentando, interagindo. Cristina, tamo junto, beleza? Forte abraço. Também chegando aqui a Rosângela Batista, deixa eu ver, tá tudo junto. Rosângela Batista Matias Nog. Salve especial aí para a Rosângela e acompanhando a gente. Também aí embaixo, me comentando aí, Eliana Torricelli, sempre marcando aquela presença. Uma pessoa fina pra caramba, educadíssima. E mesmo que às vezes ela é explosiva, eu reparo que ela é muito controlada. É, né? Muito controlada mesmo. Isso é muito bom, nem todo mundo tem esse controle. Parabéns, Eliana. Não é professora, né, gente? Já passou por muita coisa. Na verdade, aprende até com algumas outras pessoas muita coisa também, né? Principalmente ter paciência. Isso daí é muito
importante. Olha o tanto que ela comenta. Eliana comenta bastante, isso aí é muito bom, né? Forte abraço. Giovana, abraço especial para Giovana aí, marcando. O Bob é uma figura. Tamo junto, Gio. Também aqui, deixa eu ver aqui, a Vânia Costa. Um abraço especial aí para a Vânia Costa, também participando, né, nos comentários. Quem quiser um salve, comenta aí. Hoje eu até dei um banho no Barão, o Barão ficou limpinho. Deu um banho também na Miúcha, deu um banho também na Larica, né? Cara, show de bola. Aquelas feridinhas de Barão já tá bem cicatrizadinha. Aquele medicamento que eu falei no outro vídeo ajuda muito mesmo, e isso é muito bom. Quem quer salve? Quem quer salve? Quer salve? Comenta aí que em breve eu vou estar mandando um salve pra você, beleza? Salve especial aqui também, deixa eu ver aqui. Graça Macedo, um abração, Graça. Tamo junto, beleza? Deixa eu ver quem mais tá aqui. A Celina Sueco. Celina Sueco. Fukushima. Será que é chinesa ou será que é japonesa? Ou será que é brasileira, mas tem parente fora? Oi, Eliana, tem uma fotinha aqui que é da terceira idade. Oxe, o nome já tá terceira idade. Oi, Eliana. Não, deixa quieto. Não vou falar nada, não, mas as características do rosto, assim, o cabelo, todos mais ficou parecendo, viu? Gente, vai no vídeo do Bob, dá uma olhadinha nos comentários, procura o comentário de terceira idade e comenta o que vocês acharam dessa foto aí, desse perfil. Eu achei muito interessante e me lembrou muito a Eliana Torricelli, né? O jeitinho meigo e tal, bem interessante mesmo aí. Deixa eu ver aqui também o Reginaldo Farias. E aí, Reginaldo, como é que você tá, cara? Como é que vai a família? Todo mundo bem? Todo mundo na paz? Muito obrigado por acompanhar o canal Cães Brasil. Tamo junto sempre. Ele tá comentando aqui que o Bob é valente. Olha! Rosimeire Sabino, né? Sempre acompanhando, membro do canal, sempre fortalecendo. Rose, muito obrigado mesmo. De coração, que Deus abençoe grandemente, né, a sua vida, a vida dos seus cães, a vida da sua família. Muita prosperidade também para o seu canal também no YouTube, né? Desejo tudo de bom, beleza? Tamo junto. Também Rubi Souza, um abraço especial para Rubi Souza acompanhando. Também aí o Vinícius Ferraz. Tamo junto, Vinha. Abração também aqui para, aí ó, comentando aqui embaixo também aqui, Débora Guedes. Abração, amor, aí. Tamo junto sempre. É, eu acho que é porque aqui, não respondi. Se fosse que não respondi, por isso que eu não fiquei fazendo nada aqui para aparecer aqui, porque senão depois some os outros comentários também. Então, um abraço especial para todos vocês que comentaram, todos vocês que interagem, todos vocês que até respondem o comentário de outras pessoas. Pode conversar, dialogar com outras pessoas, bater um papo, isso é muito bom para o canal. E também é bacana que depois eu vou voltar aqui para poder mandar um salve para vocês aí. Pessoal que vem acompanhando o canal, pessoal que gosta do canal, pessoal que compartilha. Tá certo? E graças a Deus, Barão, né, tá melhorando bastante. Em breve vai estar 100% de novo, com fé em Deus, né? Quem tá junto, digita amém. Quem tá junto, digita amém. Em breve aí, Barão vai ficar 100% de novo, né? Barão dorme aqui dentro de casa, dorme na caminha dele aqui, de boas aça. Hoje tomou um banhozinho, deixei ele lá fora um pouquinho, foi lá pro canil pra comer, agora tá solto lá de novo. Então, tipo assim, isso aí é muito bom pra ele. Mas é aquela questão, como esse período tá chuvoso, mesmo hora tá chovendo, depois bate um sol ali e tal, então essa umidade nessa época, a gente tem que tomar muito cuidado, principalmente o pessoal que cria seus cães amarrados, às vezes, um bom tempo, né? Tem gente que põe muito tempo na corrente, por exemplo, ou até mesmo no canil, a água da chuva molha muito o canil, tem que tomar cuidado. Canil também que muitas vezes tem o telhado e só tem meia paredinha e já dá acesso total ali o canil, às vezes cai água por cima e molha, por isso que eu vou ter meia paredinha na frente, aqui na frente futuramente a gente vai estar mudando para ficar dessa forma, e tem aquela parede no fundo, onde ali ajuda bastante preservar uma temperatura legal no canil, e também prevenir que o cachorro fique molhando, né? Pra ele esconder ele de trás e ficar ali protegido 100%, beleza? E aí, gente, gostaram do vídeo? Deixa o like, clica nesse joinha, estamos chegando ao fim. É, quero agradecer a todos vocês que ficaram comigo até o final. E amanhã, com fé em Deus, a gente vai estar voltando aqui para soltar mais conteúdos para vocês. Inclusive, em breve aí vocês vão ver.
aquela marca, né? Onde que tá lá na pé da polpa da bunda do barão mesmo. Em breve vai estar pelo de novo, vai estar filezinho, top, com fé em Deus. Beleza? Tá isso, hoje eu tô feliz, aconteceu uns negócios aí, eu tô feliz e tudo. E eu espero também que a felicidade bata na sua porta, que leve prosperidade para você e toda a sua família. Ok? Força, positividade a todos vocês, saúde para os seus cães, os seus gatos também. E também, falando de gato, um abraço especial para a Alice, né? A Alice aí que acompanha a gente, também tem um canal muito bom também. É lá da Alemanha, siga ela também lá no canal dela, né? Siga também ali a Rose, né? Vou colocar até aqui na descrição para vocês lá e seguir. Isso daí é muito, tá bom? Clica aí no joinha, deixa seu comentário, quer um salve? Comenta aí também, que em breve eu tô mandando um salve para vocês. Comenta também da onde que é, isso aí é muito importante. Viu, gente? São os projetos aí que, se Deus quiser, vai estar chegando em breve, só coisa boa. Não vou ficar falando, porque tem certas coisas que é melhor você fazer logo, já mostrar feito. Então, vamos com calma, as coisas vão fluir aí com fé em Deus. Tá certo? Fiquem todos com Deus. Clica no joinha, deixa um comentário, deixa seu feedback e te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau, gente!